Ready? Sí. Ok. Once every four years, the pursuit of football's grandest prize for its grandest players, what each intends to be his journey of a lifetime. Pressão. Todos os convocados têm pressão. Pero bueno, sabemos que es un mundial muy difícil. Every country has their own stories. Every player has their own narrative. Todos querem ganhar. Qu'un des deux qui sera heureux à la fin. Allez les gars. I think it's important that you control your emotions. They're under enormous pressure. Quando você tem uma pessoa assim do seu lado, cara, as coisas dentro de campo, elas voam. Mas ce qui nous rassemble au final, c'est le Maroc. Så siger han, papa, der er altid noget positivt. Hvad er det? Nu kommer du hjem. A lista está com vice prêmios a bordo, só por segundo e o tag. Não é jogo de mata-mata, mas. Our planet unites around its ultimate game. Que vamos a ir a pelear. ¿Es Netflix? Ouais. Ça passe sur Netflix, frère. Ouais, tu vas passer sur Netflix. Non, fallait me dire, toi aussi. Comme ça, j'allais me mettre bien là.